Hello guys, welcome back to my channel, Demba. Hi guys, welcome back to my channel, Demba. Hello, hey, Jim. Presidente da República Argelina, periodo 2022-2027. Na graça da Roma, não mata com a lírica, fato praia. Uma no ar, permissão, família, para o Partido Mundo, Nebeto Ancaia, que no resto da Antoma, declara. Senhora Doutora Armanda Berta dos Santos. Berta dos Santos, minha matéria, com a reta cadeira lima e a parlamento. Se Guzur bele, nos chama Berta la bele. Guzur matan delec, matan la dia, la hare ema. To ego se ema critica ne, ne di hansane. Se ema coruque melia. Berta o Guzur la hare san. Guzur, presidente Indonesia, ne ex-presidente. Hello guys, welcome back to my channel, Demba. Hi guys, welcome back to my channel, Demba. Hello, hey, Jim.